E agora estamos num outro espaço. Bem gosta de aviação, o Aeroclube de Caxias do Sul. Estou mostrando aqui um avião antiguinho. Frank Rufato é o dono, será? Desse avião aqui na Festa Nacional da Uva, sua 34ª edição, PPTRA. Então, é outro espaço bem bacana aqui, o Aeroclube de Caxias do Sul. Fazendo um registro aqui, para você poder conhecer aqui essa história, então, do Aeroclube de Caxias do Sul. Bem bacana, né? Essa aeronave que eu estou mostrando agora, ou pela imagem, agora sim, a imagem ampliada, ela foi doada ao Aeroclube de Caxias do Sul pelo jornalista, olha, com muita história em Caxias do Sul, o Assis Chateaubriand. Realizador da Campanha Nacional de Aviação. Então, Assis Chateaubriand, jornalista que fez a sua doação ao Aeroclube de Caxias do Sul. O Piper Cube J3 Trainer, PP TRA 1942, motor Frank 65 HP. Doação do jornalista Assis Chateaubriand, uma longa história da comunicação brasileira, ele com muitas histórias. Um abraço ao meu professor Paulo Ribeiro, que nos fez ler o livro do Assis Chateaubriand, um grande livro sobre a história dele, da comunicação em geral. Fica esse registro da história do Aeroclube aqui de Caxias do Sul, desse avião doado pelo Assis Chateaubriand.